the most amount of alcohol for it. Oh, yeah, yeah. Esse é um monumento. E André, eu acho que é 0800. Não? Cadê a galera subindo? Me aponta alguém. Caramba. A ideia do sujeito inventou isso. Obra de arte com diversão, né? Ah, o pessoal tá lá. Caramba, ainda tem um elevador. Bem diferente, hein? Gente, o negócio é enorme. Olha lá o highline. Ele dá a volta. Ele dá a volta. Nossa, é muito grande Nova York.
imaginava isso. Nem imaginava isso tudo. Terceira vez aqui. A gente andou muito para aquele lado da cidade, né? A pessoa esquece até que tem outras partes. Só tem que ficar aqui umas 2 semanas ou 3 para fazer tudo com calma. 4 dias aqui é cansativo. Você viu isso aqui? Eu tô achando que a base da ONU era ali, ó. Ou é ali. Aonde? Da ONU. Que era uma beira assim, ó, perto do rio. Era. Já vem mais perto. É, então. Eu acho que é lá, né? É. Ou é esse prédio aí, não lembro. Ou é esse aqui. É. A ONU, né? Em Nova York. Tem muito alemães aqui passeando. Muito europeu, né? Muito europeu aqui, muito alemão. Alemão, francês. Polonês também.